The world was on fire, no one could save me but you. It's strange what desire makes foolish people do. I never dreamed that I need somebody like you. Somebody like you. You know I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game to play. Make me feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. Oh, what a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. No, I don't wanna fall in love. It's gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love. I swear with you. Nobody loves no one. Olá! Renata, olá Johnny! Olha! Tu trocaste isto, não foi? Okay, trocaste as voltas, ser, não é? Ser. Nós tivemos o primeiro ensaio e no primeiro ensaio percebi que poderia não estar a ser a música certa para eles. E eu não queria prejudicá-los. Diogo, o que é que achaste deste dueto? Boa noite, meninos. Ah, boa noite. Eu fiquei apaixonado por vocês os dois. Tão queridos, tão diferentes. E adorei a vossa versão, adorei a vossa cumplicidade. E se eu fosse a Áurea, era uma escolha difícil. Vocês são tão diferentes, tão fofinhos. Fogo. Eu ia pelo João. Obrigada, mas, Diogo. Obrigado. Renata, és linda. Obrigada. És linda. Marisa. Olá, meninos. Olá. Olá. Parabéns aos dois, ao João e à Renata. Antes de mais, alto look, João. E estás muito bonita, Renata. Obrigada. Gostava também de dizer que esta música já foi cantada por várias pessoas e com vários arranjos e que vocês deram aqui uma energia diferente a isto. E as coisas que tu foste inventando aí para o meio trouxeram este tema para o século XXI. Renata, tens 15 aninhos. Eu acho que merece uma grande, grande salva de palmas. É verdade. Porque pisaste este palco. Olha, tens ali um cartaz a dizer, Renata, és a maior, olha só que bonito. Eu se fosse a Áurea, e gostei muito dos dois, mas eu hoje ficava com o João. Muito obrigado. Obrigada, Marisa. Agora vamos ouvir este senhor. Tem assim um ar sério. Olá. Achei que houve ali alturas em que vocês, quando estavam em uníssono, estavam a tentar encontrar-se, houve ali alguns desencontros, avaliando a prova dos dois, eu, nesta atuação, eu ficaria com o João Wilson. Obrigada. Desculpa. Renata, agora vamos ouvir a vossa mentora, não é, Renata? Meus queridos, muitos parabéns. Muito obrigado. Obrigada. Pelo vosso trabalho. Foi complicado.
Eles aceitaram este desafio com todo o profissionalismo. Tiveram menos tempo para trabalhar a música, para trabalhar juntos, e daí algumas coisas se calhar não terem corrido como nós queríamos que corressem. Mas eu estou muito orgulhosa daquilo que vocês fizeram, muito orgulhosa da forma como encararam este desafio, como eu lhe chamo. E é muito complicado para mim, estou a falar da Renata com 15 aninhos, eu estou muito orgulhosa de ti. Obrigada. E cresceste muito de ensaio para ensaio. E o João, que é este espírito livre, e mostraste isso com a música e com a tua interpretação, são os dois muito diferentes, como eles disseram. Mas acho que no fim das contas, funcionaram muito bem juntos. Houve um equilíbrio muito bonito entre vocês. Muito obrigado. Obrigada. Olha ali toda a gente a olhar, a dar miminhos à distância. Vamos a isto agora, Áurea. Gosto muito dos dois. Muitos parabéns por este trabalho. Eu hoje vou ficar com o João Wilson. Grandes óculos, meu, grande casaco, meu. Estás com alta onda. Alta onda, meu. Sempre. Isto foi mais um voto de confiança para eu mostrar o que eu valho e dar tudo o possível para as próximas fases. Olha, vou dedicar-me aqui um bocadinho à mãe da Renata. Mãe, tem sido uma fonte de inspiração aqui para a Renata. Assim terá de continuar a ser, sei que sim. Só tem 15 anos. Tem muitos miminhos aqui para receber, não é, Renatinha? Olha, como é que foi esta experiência, querida? Oi, pronto. Queria agradecer principalmente ao apoio da minha família, dos meus amigos e também da minha mentora, Áurea, que foi uma grande ajuda. Obrigada. Obrigada, eu. Um grande aplauso para a Renata! Obrigada, querida! Dá um grande beijinho à tua mãe, que ela é incrível. Incrível. Aproveita, não é? Muito pequenina, pá. Tem muito tempo também. E acho que isto foi uma prova de fogo para ela e que ela aprendeu muito com isto. E a mãe dela é incrível, incrível. Está lá para tudo. É como a minha. É como a minha também. Com apenas 15 anos, a Renata provou ter a coragem e o talento para este ringue e para todos os palcos que queira pisar no futuro. Vamos ouvir falar de ti, Renata. Boa sorte.